diariodobrezê.com. Olá. Buenas. Aduana? Del puente. Aduana aqui? Del outro lado. Cruza el puente del otro lado. Ah, tá. Va por este carril. Tá. Could ever find one piece of open mind, but it just don't happen all the time. 2 years have come and gone, so don't come back with open arms and put me through another lie. 'Cause you and I were building castles in the sky, and every waking moment I would sit and wonder why the ice in your veins won't melt. It made me realize that I won't get to see you tonight. Consegui os 13 países na América do Sul e os 4 extremos continentais da América do Sul e o ponto central da América do Sul também, né? Ai, foi difícil, cara, mas acredite, você também consegue. Nenhum problema com polícia não quer dizer que os fatos não existam, né? Nenhum tombo, nenhum acidente, nada não quer dizer que eu seja bom, mas sim que eu tive proteção divina. Proteção divina sempre. Graças a Deus, cara. Aqui onde tudo começou, Pedro Juan Caballero, e onde tudo vai continuar. Graças a Deus, deu tudo certo. Oh, meu Deus. Muito obrigado a todos aí. 10 anos depois, eu aqui de volta. Aqui eu aprendi a gostar, a amar esse povo latino, esse regionalismo cultural, essa fantasia chamada América do Sul, cara. Vocês também conseguem. Isso é mototurismo. Isso é mototurismo. Bora rodar. Que Deus nos abençoe.